Pô, boa tarde, gurizada. Aí, ó, boa tarde, bom dia, né? Pra quem estiver assistindo, bom dia, boa noite, boa tarde. Então esse aqui é um Honda Fit, ano e modelo 2010, certo? O que aconteceu com esse carro aqui? É um defeito bem cabuloso até, tá? Vai uma dica pra vocês aí, ó. Pra vezes o cara tá sofrendo com barulho aí, né? Com barulho, difícil de diagnosticar. Pra não sair condenando peça à toa, né? Então o que acontece que esse carro aqui, quando esterce, faz força, né, na subir um morro, na subida do morro, ou quando faz uma curva forte, geralmente para a esquerda, né, para a direita a gente não chega a fazer tanto, mas para a esquerda faz bastante. A gente diagnosticou ali, ó, o suporte, né, do motor, ele tá, como dá pra ver ali, ó, tá bem deteriorado já, ó, né, tá bem esgualepado, bem fudido mesmo, original ainda. O que acontece é assim, ó, quando acelera e faz força, ali dentro dele ali, ó, ele encosta na carcaça de lata e gera um ruído, uma ressonância bem alta, uma vibração bem alta mesmo. Dá a impressão de como fosse um escapamento, né, escapamento encostando, deslocando, mas é o suporte do motor, tá? Para matar a charada, a gente soltou o parafuso aqui, né? Como ele tá solto, o miolo lá dentro, já identificamos que tava solto. Só giramos o miolo dele e já parou de fazer barulho, né? Diminuiu um 80%. Agora a gente vai fazer a substituição do coxinha ali, suporte lá direito do motor, para resolver 100% o problema. Fica a dica aí, pessoal.